Não, não me peçam para eu doar ou vender a escrivaninha do meu pai. Não, não me peçam isso. Sei que ele já se foi, sei que está em outro plano, mas foi ali que ele escreveu seus poemas, foi ali que ele escreveu seus projetos, foi ali que ele escreveu sua vida. Não, porque nós temos museus, nós temos vários espaços dedicados às pessoas famosas, mas meu pai era tudo para mim. Meu pai era a joia mais rara da minha vida. Não, não me peçam para eu me desfazer da escrivaninha do meu pai. O Feng Shui diz que se nós guardarmos o passado compôs o meu presente e comporá o meu futuro. Não, não me peçam, não me peçam nunca isso. Meu pai era meu amigo. Meu pai saía diariamente comigo. Meu pai bebeu comigo, bebemos uísque, bebemos cerveja, bebemos vinho, bebemos Campari. E como nós sentávamos, a gente sentava no bar, eu me lembro. E a gente se encantava, a gente falava de política, de economia, e ele tinha as posições dele, eu tinha as minhas posições. É bem verdade que às vezes a gente discordava um do outro e minha mãe dizia: eu aguento um bascarau, dois não. Dois nunca. O nome dele era Bascarau. E ele se faz presente sempre. Não só através das fotos que são aqui espalhadas pelas paredes, mas através também da minha lembrança. Quando a gente lembra de alguém que se foi, a gente faz com que ele seja eterno, vivo, ímpar. Não, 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 não. Eu fiz toda uma reforma. Eu fiz armários novos. Eu coloquei a casa em dia nesta pandemia, mas não me peçam isso. Não. Ali ele escreveu seus poemas, e eu vou ler esses poemas, e eu vou eternizar a sua mescla. A escrita era mesclada, era um pouco de Hindi, um pouco de Telugu, um pouco de inglês, um pouco de alemão, sabe quantas línguas ele falava? Sete línguas. Não. Eu nunca vou me desfazer da escrivaninha do meu pai. O meu pai é meu amor. O meu pai é minha vida. O meu pai é meu irmão. E também não me peçam para eu falar do lado negativo do meu pai. Nunca. Não sou eu que vou falar desse lado. Outras pessoas existem no mundo para falar desse lado. Eu só vou falar do meu amigo, do meu amor, da minha vida, de uma pessoa que compôs boa parte da minha vida comigo. Sabe, nós temos grandes amigos para sair. Eu tinha meu pai. A gente bebeu juntos. A gente admirou a beleza. A gente admirou a vida. A gente questionou. A gente falou de política, de economia. Ele era meu pai. Tem alguns que não valorizam os pais, mas não eu. Não eu. Meu pai não morreu. Sabe por que que ele não morreu? Porque eu vejo, eu sinto, eu falo com ele. Sempre. Meu pai, meu amigo, meu amor, o professor Bhaskara Rao. Bhaskara Rao. Bhaskara.